Ô, Jefinho, vem cá. Oi, mãe. Vem, Jefinho, vem pra cá, vem. Vai na padaria pra mim, comprar 3 pão pra mim, por favor. Eu tô jogando videogame, manda a Laura que não faz nada. Ai, ai. Ela tá estudando pra faculdade. Confia. Porra, me dá o dinheiro, vai. Eu não tenho dinheiro, não. Ó, toma um cartão de crédito e vai comprar lá o pão, vá. Por favor. Mãe, eu posso comprar uma coisa pra mim na volta? Vá, mas não demora muito não, viu? Que eu tô com fome. Tá, tá, tá. Nossa, cadê esse menino? Tá demorando demais, né, filho? Tô com fome já. Aqui, ó, o pão e o cartão. Peraí. Me mostra o que você comprou pra você, filho. Não foi nada demais, não precisa se preocupar com isso, não. Mas eu quero ver. Me mostra. Tá bom. Assim, você disse que eu podia comprar umas coisinhas na volta, né? Eu comprei um celular. Quê? É, uma placa de vídeo pro computador. Um tablet. Outro smartphone. Uma caixinha da JBL. Ah, um xilito também. Ah, e eu assinei um ano de Telecine, Disney, Netflix e X-Red. Amém. Eu não acredito que você fez isso. Eu pensei que você ia comprar um doce e um xilito. Tá aí, o xilito, tô vendo, né? Não isso tudo, né? Assim, você, minha mãezinha querida, disse que na volta eu podia comprar umas coisinhas. Eu só fiz o que a senhora autorizou. Sabe o que você é? Praga do meu ódio! Olha aqui, ó, o que eu vou fazer, ó. Isso aqui é o que eu vou fazer com você. Por que você fez isso comigo? No meu cartão poderia ser do seu pai, mas no meu? Não acredito, não. Olha aqui, ó. Isso aqui é seus couro que vai ser comido, não os pau. Sabe o que você vai fazer agora? Juntar essas porcaria aqui. Essas bostas velhas. Vai devolver e trazer o dinheiro, aliás, né? Estornar. Pedir pra estornar pra vir aqui no cartão. Pode ir! Isso aqui vai ficar. Vai! Vai! Mas como faz isso? Isso é possível? Eu não sei. Se vira. Dá teu jeito aí. Porque eu não tenho como pagar isso tudo, não. Mas relaxa, mãe. Eu penso na senhora. Eu sou um bom filho. Eu botei tudo em 24 vezes pra senhora ter como pagar. Eu não tô acreditando. Tu vai me deixar endividada por 2 anos por causa dessas porcaria? Que isso? 2 anos? Passa no instante, pô. É mesmo, é? Tu acha que isso aqui passa no instante também, quando eu lascar em tu? Ó, pega isso aqui e se vira, vai. Calma, tá bom, tá bom. Você tá me batendo, não me batendo. Esse menino... Quem é, mano? Oxi, meu Deus. É aqui que pediram 15 pizzas com borda de queijo? Não! Vai! Pega do meu! Meu Deus! Vai! É aqui que pediram 15 pizzas com borda de queijo? Não! Porra!